Como assim? Como que tá no criado? Como assim? Que do dinheiro? Haha! Para que não te conto que dinheiro? Quando se desquece, me pode vir? Como? Por que ele não tem? Pode querer assim? Que eu tenho assim? Que eu tenho assim? Que eu tenho assim? Que eu tenho assim? Ei! Por que se quer não se pode não se quer que eu tenho assim? Sim, eu quero segurar. Que tem um dinheiro. Quero guardar o segundo com o meu dinheiro. Contigo? Oui! Ei, Puma! Quando se quer assim? Hã? Simão, o que tu consegue te chamar? Não, Simão, Puma, tem um jogo que tu tens, Ludi. Por que tem que ganhar? Pera, você quer dizer que tem que ganhar? Ah, por que tu tens que ganhar? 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 Ah, que tens que ganhar? Por que tu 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 tens que ganhar? Por que What is it?